recebendo a professora, gestora de pessoas, Ana Cristina Barros. Boa tarde. Boa tarde. Boa tarde a todos. Hoje ela vai falar do profissional proativo. O que é um profissional proativo, professora? Muito bem. É o que se espera hoje em dia dos profissionais no mercado de trabalho. É o que se espera de quem está atuando ou deseja entrar no mercado de trabalho. Você tem que ser, para ser proativo, você tem que antecipar os fatos. Se está preparado para as mudanças, está preparado para desempenhar o seu papel, não fazendo só o feijão com arroz, buscando algo mais, buscando se diferenciar, oportunizando situações que você possa gerar mais resultado, agregando valor àquilo que você faz. Isso é um profissional proativo no mercado de trabalho. É aquele que faz não só o que está na função dele, mas pode fazer outras coisas? Exatamente. Como se fosse um jogador que é centroavante, mas joga de ponteiro, meio de campo, é isso? Exatamente. Eu ainda digo mais. Às vezes as pessoas, mas eu só faço o que eu fui contratado para fazer. Você está fadado a perder o seu trabalho. Não é só por uma questão contratual, é uma questão de compromisso com o negócio, com aquilo que você está envolvido. Ou seja, se está precisando, se tem um copo, uma sujeira, e você receber um cliente e tem aquele copo no chão, não, é o Serviços Gerais que vem limpar. Não, eu vou pegar não também. Custa nada, né, professor? Não custa nada. Eu vou atender melhor meu cliente se ele chegar e não encontrar isso no chão. Então, isso mostra proatividade, vontade de fazer com que as coisas deem certo naquilo que você está envolvido. E geralmente são os que mais se destacam, que acabam se destacando na empresa, são os proativos, né? Exatamente, porque você pensa que não está sendo observado. Quer dizer, o que ele ganha? O que é que o proativo ele ganha, além daquele que só faz a função? Que recompensa ele tem? Bom, então vamos lá, a recompensa individual, ele mesmo vai poder trabalhar isso na carreira dele, porque ele vê o que ele pode deixar de legado no que ele vai construindo ao longo da sua trajetória profissional. Então, não está só passando uma chuva numa empresa, num trabalho, não. Ele está marcando o seu espaço. E, por outro lado, as empresas, os chefes, os superiores dele vão estar observando. E observando de uma maneira que pode realmente trazer... Porque, hoje em dia, as empresas, elas querem as pessoas que sejam... E aí, promovem professora, resultados. E não é só o chefe dele que está vendo... As outras empresas também estão observando, também. Né? Também. Chega lá um cliente para ser bem atendido. Disputado, exatamente. Né? Exatamente. E aí ele mostra tem um passe valorizado. Toda a sua competência. É o que você está falando, é o passe valorizado. Porque ele pôde fazer melhor. Ele deixou de fazer o feijão com arroz, o basicão, e passou a se diferenciar, mostrar que tem competência e mostrar isso de forma proativa, se antecipando. Precisa fazer alguma coisa, ele vai logo atrás, vê o que precisa fazer, já chega com tudo organizado, já chega com tudo para apresentar. Então, não fica esperando que alguém dê uma ordem, que alguém peça. Não, ele vai e atrás. Mande um memorando, mande um e-mail, ele mesmo está cuidando. E quais são, então, as dicas para que o profissional seja proativo? Bom, então esse profissional que é super disputado no mercado, primeira coisa, ele tem que ter iniciativa. Ele não pode ser uma pessoa que fique acomodada esperando as coisas acontecerem para poder ele resolver, não. Isso não é ser proativo. Ser proativo é tomar iniciativa, ou seja, você está antecipando os fatos. O que que eu posso... Nós vamos ter um evento tal dia. O que que eu posso fazer para que as coisas já se programem antes, para que possam ser... Naquele dia eu realmente posso fazer da melhor forma. Então eu tenho que antecipar, ter iniciativa. Uma outra dica que a gente coloca é que você tem que ter compromisso com aquilo que você faz. Você, na verdade, não pode ser uma pessoa desligada naquilo que você está envolvido. Seja que você esteja remunerado ou não, você tem que ser compromissado com as suas atividades. Mesmo que você esteja passando uma chuva naquela empresa, você tem que ter compromisso, porque isso gera vínculo, isso agrega valor às suas competências, ao seu perfil profissional. E não fica só como aquela pessoa que só faz o que tem que ser feito e pronto. Isso dá o diferencial competitivo. Então, é importante que a pessoa tenha esse nível de compromisso para poder agregar valor. Terceira dica? Terceira dica a gente coloca. Na verdade, além de você ter o compromisso, que você tenha iniciativa, o compromisso e a capacidade de poder implementar as coisas. Então, toda vez que você tem iniciativa e tem a capacidade de implementação, você começa a executar, a tornar ação, gerar ação naquilo que você está executando. Ficar atento às oportunidades, como está aí. Porque, na verdade, as oportunidades
oportunidades, elas só surgem quando você está predisposto a isso. Se você não estiver atento a essa realidade, as possibilidades que as coisas estão sendo colocadas, postas para você, as oportunidades não chegam. A gente é que faz as oportunidades acontecerem. Então, se você não se preparou, se você não estudou, se você não foi atrás de mostrar o seu melhor, as oportunidades não vão chegar para você. Chega para outro, mas não chega para você. E, por último, esteja preparado para desafios, porque os desafios é que movem as pessoas, é que faz a gente ir para frente, é que faz a gente inovar, a gente crescer. Aquelas pessoas que dizem, ah, eu só quero a minha estabilidade, ficar acomodado aqui, para mim é tudo que eu quero na vida. Aí já está fadado a se entregar, na verdade, né? Um profissional proativo, ele quer atividade, ele quer desafios para crescer na sua carreira. É aquele profissional que os colegas sempre lembram, né, professor? Entrega a tarefa para o fulano que ele faz? Que ele faz, com certeza. Esse é o proativo. Todos já reconhecem. E quem quiser mais informações, cidadeverde.com. Com certeza, a gente tem lá mais dicas sobre o quadro de hoje. Professora Ana Cristina, muito obrigado mais uma vez. Disponha, até a próxima semana.